Oi, gente, bem-vindos à Porta da Lu. Tô sumida, né, gente? Mas olha o que que eu vim compartilhar com vocês. Essa belezinha que eu ganhei, Deus abençoe muito a vida de quem me deu. Mas olha uma coisa, gente, eu nunca imaginei ter essa orquídea na minha vida. E agora já me arrependo de não ter ela há mais tempo. Porque, gente, pensa numa beleza. Meu Deus, é um branco, gente. Um branco, branco, branco. É muito linda. E olha só, eu já fiz o replante no dia seguinte que eu ganhei. Eu fui e eu ia comprar um vaso, mas eu lembrei que tinha esse, né? Esse vaso, gente, é o que eu fiz o replante das xepas da Catleia. Mas aí eu tinha passado para um vaso de barro. Em outro vídeo eu mostro para vocês. E aí eu falei, ah, vou aproveitar ele, porque ele tem bastante furos, né? Então, eu prendi aqui com palito. Prendi aqui com uma abraçadeira e aqui, ó, com esse palitinho, com essa presilha aqui. Mas, gente, para tudo nisso. E deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Abriu essas duas, né? Estão lindas, mas olha só que novidade. Mais uma haste, duas hastes e três hastes aqui. Tô literalmente apaixonada. É, eu falei já, né? Casca de arroz carbonizada e humus foi que eu usei para replantar ela. Então é isso, gente. Foi um vídeo mega rápido. Eu queria compartilhar com vocês como ficou. Eu tô amando, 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 amando. Uma pena que eu não tenho como pendurar. Então por isso que eu resolvi botar ela assim, ó, com palitinho para ficar mais para cima, que ela vai ficar numa prateleira, né? Não tá no tempo, tá junto das Phalaenopsis e não vai pegar chuva, por ser um substrato mais úmido, né? Humus e casca de arroz carbonizada, eu não vou deixar ela pegar chuva. Pode ser que eu recolha a água da chuva para molhar ela quando secar, mas na chuva e no tempo ela não vai ficar. Olha que coisa mais linda, gente! Olha que flores. Então é isso, gente. Um vídeo rapidinho, só para compartilhar com vocês essas flores e dizer que eu já replantei. E eu tô muito feliz com ela. Nossa, é muito, mas muito linda. Linda demais. Aconselho quem não ter. Deixa eu só deixar o um nome aqui, ó. Deixa eu ver se vai focar. Celogene cristata ostroleuca. Então é isso, gente. Fiquem todos com Deus. Um bom dia a todos e até uma próxima.